Muitos clubes acabam tradicionalmente revelando atletas profissionais que sempre representam bem o Brasil em Jogos Olímpicos. Um que representa muito bem é o Sport Clube Pinheiros. O Pinheiros trabalha com 2.250 atletas competitivos, somadas todas as categorias. Desse total, em torno de 750 têm entre 14 e 19 anos e são preparados para alto rendimento. Outros, em torno de 200, já competem internacionalmente. Em sua história, o clube tem 10 medalhas conquistadas em Jogos Olímpicos por atletas como Gustavo Borges e César Cielo na natação, João Carlos de Oliveira, o João do Pulo, do atletismo, e Rafael Silva, do judô. César Roberto Leão Granieri, também conhecido como Betinho, é presidente reeleito do Sindiclube, o Sindicato dos Clubes do Estado de São Paulo, com mandato até janeiro de 2017. Além de liderar a entidade que defende os interesses das mais de 3.500 agremiações socioesportivas paulistas, ele integra as comissões que analisam projetos da Lei de Incentivo Federal, vinculada ao Ministério do Esporte, e da Lei Pelé, ligada à Confederação Brasileira de Clubes. Granieri participa também do Conselho Superior do Desporto com Desporto da Federação das Indústrias do Estado de São Paulo, a Fiesp. É conselheiro benemérito do Esporte Clube Pinheiros e membro da Comissão de Acompanhamento e Orientação da Secretaria Municipal de Esportes, Lazer e Recreação da Prefeitura de São Paulo. Formado em administração de empresas e com intensa experiência no segmento de clubes, Granieri ocupou os cargos de presidente do Sport Clube Pinheiros, da Associação de Clubes Esportivos e Socioculturais de São Paulo e do Conselho Superior dos Clubes da Confederação Brasileira de Clubes. Muito boa noite, meu amigo, minha amiga. O nosso ponto de encontro de final de noite, programa Ponto de Equilíbrio. Agora você está vendo nosso site, nosso Facebook, WhatsApp, Twitter, como você preferir, Instagram, o importante é você participar do programa. Sugira temas, convidados, nós fazemos sempre o programa pensando em você. E nessa noite é com imenso prazer que nós recebemos aqui nos nossos estúdios o Betinho, presidente do Sindiclube. Betinho, muito obrigado por ter aceito o nosso convite, é um prazer recebê-lo aqui. Muito boa noite, senhores telespectadores do programa Ponto de Equilíbrio. E, Denis, muito obrigado por essa oportunidade. Prazer é nosso. Muito bom vir aqui num grande momento que o esporte está vivendo no nosso país. Nós vamos receber a Olimpíada em 2016, em seguida a Paralimpíada, e são momentos importantíssimos para o desenvolvimento do esporte brasileiro. Antes de entrar nessa parte, Betinho, eu queria passar para o nosso telespectador o que vem a ser o Sindiclube. O que ele representa, quem são os afiliados, quais as finalidades dele, o que é o Sindiclube? Sindiclube é o Sindicato dos Clubes do Estado de São Paulo. E ele existe desde 1989, portanto há 26 anos, e ele foi fundado basicamente na necessidade da negociação trabalhista dos empregados de clube com os clubes. Esse foi a origem principal dele. Porque... Seria o sindicato patronal dos clubes? Exatamente. É o sindicato patronal e como existia o sindicato dos empregados, era necessário que tivesse uma negociação representativa. Né? E foi daí a origem, até uma história muito interessante, o presidente do Clube Atlético Paulistano na época, Luiz Ferraz do Amaral, e o João Uchoa Borges, presidente do Harmonia, eram os dois presidentes de clubes da época, falaram, olha, é melhor nós fundarmos um sindicato que vai ter uma representação estadual e aí a negociação fica, inclusive, mais equilibrada, porque é muito difícil, pra você ter uma ideia, são 3.586 clubes no estado de São Paulo. Então, essa representação, ela precisava ser de uma forma, assim, única, para que pudesse ser importante e equilibrada essa negociação. E você fala dos 3.000 e tantos clubes no estado de São Paulo. Aí são clubes que envolvem também, vamos assim chamar, os grandes clubes que têm futebol, São Paulo, Corinthians, Palmeiras, também fazem parte dessa associação? Fazem parte, porque todo clube de futebol como esse que
Você citou Palmeiras, Corinthians, São Paulo, Santos, são clubes que têm a parte do futebol e a parte esportiva, social e cultural para os seus associados. Então, esses clubes fazem parte do sindicato também. E você comentava aí do evento das Olimpíadas, que se aproxima aí, e as coisas começam a acontecer muito rápido, né? Como aconteceu na Copa do Mundo, como aconteceu... Parece que a coisa está longe, mas a coisa está bem perto, né? Então, como os clubes têm se preparado agora para esse evento? Então, é uma coisa muito interessante, da mesma forma que nos Estados Unidos, um grande fornecedor de atletas para as delegações pan-americanas e olímpicas são as universidades, né? Os governos de mais fortes, governos mais, do ponto de vista político, mais acentuados, assim, eram como a antiga Rússia, eram o governo e o exército. Tá? No Brasil, a formação e a grande fornecimento de atletas são dos clubes. A grande maioria, então. Grande maioria. Então, mas isso a gente se pergunta, né? Como você acabou de falar, nos Estados Unidos, realmente, o grande fornecedor de atletas são as faculdades, né? As universidades que fornecem. Nos antigos países, né? Do eixo comunista, da cortina de ferro lá, o governo tinha uma ingerência direta na formação dos atletas, que inclusive patrocinava tudo. Aqui no Brasil se reclama muito da falta de patrocínio para o esporte amador. Até nos grandes clubes, né? Porque às vezes acontece, o clube tem um departamento de futebol que investe milhões todo ano, mas o departamento amador, de repente, tem o boxe ou tem o atletismo, que o investimento é quase zero. Como é que o atleta brasileiro consegue superar essa barreira aí, que é o investimento, que é o patrocínio? Então, o que eu posso dizer, até, assim, uma coisa curiosa, né? O Brasil, há 40, 50 anos atrás, o grande local de formação de pessoas para o atleta, para o esporte, eram nas escolas e nos clubes. Ao longo do tempo, as escolas praticamente pararam com isso e ficou para os clubes. E eu, toda a minha experiência de esportista, eu tive a honra de presidir o Esporte Clube Pinheiros aqui de São Paulo e fui também diretor de esportes do clube. Eu me lembro de chegarem atletas e assim, fui convidado para ir para a delegação brasileira de tal esporte e não tinha recursos, né? Hoje já existem recursos, tá? Existem duas leis importantíssimas, a lei do incentivo e a lei Pelé, que hoje estão fornecendo recursos aos clubes. Por isso que Para o esporte amador. Para o esporte amador, tá? Inclusive, a lei da Confederação Brasileira de Clubes, ela só pode para o esporte amador e no futebol, só para o futebol feminino. Veja que curiosidade. Quer dizer, ele tem o foco realmente do esporte amador. Por isso que eu estou assim, posso afirmar que nós estamos vivendo, eu diria que de 2010 a 2020, a década do esporte. Década do esporte, que eu quero dizer é o seguinte: nós vamos ter um crescimento no esporte muito grande, tá? E a Olimpíada é o coroamento disso, tá? De que forma que é o coroamento? O Brasil tem que, a partir da Olimpíada de 2016 no Rio de Janeiro, se tornar uma potência esportiva, sabe? É um caminho natural e eu não tenho dúvidas disso. E o Rio de Janeiro, através do Comitê Olímpico Brasileiro, está se preparando muito bem para isso. As obras, evidentemente, têm os seus problemas, como todas as obras, mas serão superados, sem dúvida nenhuma. E nós vamos realizar a Olimpíada do século. E o atleta brasileiro? O Brasil vem crescendo, né? Em ranking mundial, de medalhas. E, lógico, é proporcionalmente também ligado ao investimento, ao patrocínio, ao cuidado que se tem com o atleta amador. Quando que você acha que realmente nós vamos poder atingir assim, um nível perto dos grandes do mundo? Porque hoje na América Latina, acho que o Brasil já é seguramente o que tem mais medalhas, etc. Mas dá para chegar perto dos europeus e do americano? Em que prazo?
Eu acredito, Denis, que vai acontecer o seguinte daqui para frente, ou já vem acontecendo de uns 2-3 anos para cá. O resultado de ponta do esporte brasileiro sempre foi uma coisa isolada. Tá? Se pegar assim o Ademar Ferreira da Silva, grande atleta de muita saudade, uma coisa muito isolada. Depois o João do Pulo, outra coisa isolada. Éder Joffre, assim daríamos aí inúmeros nomes, né, de pessoas que nos alegraram muito, até nos deixaram muito honrados como brasileiros, né? E eu estou percebendo que agora já está um conjunto de ações, sabe? Então o esporte não vai ficar mais numa coisa isolada, ele está vindo numa cadeia, tá? Hoje tem recursos para preparação esportiva, tem recurso para aqueles atletas que vão servir, vamos dizer assim, de médio, aquele que nunca vai chegar a disputar uma Olimpíada, mas vai disputar campeonatos regionais, campeonatos estaduais, tudo isso, formando o que a é feito na América. Essa triagem é normal em qualquer país do mundo. Aqui é que às vezes a pessoa fica um pouco constrangida com isso. Mas na América, quando é feita a análise do atleta, o técnico, o responsável, chega e fala: olha, você não tem potencial para ser um medalhista olímpico. Não adianta, mas você tem um bom potencial para desenvolver a nível municipal, estadual, e você vai ganhar algumas competições. Agora, para você chegar a uma medalha de ouro, não dá. Se a gente fala aqui no Brasil, a pessoa parece que fica um pouco ofendida. Isso é super normal na América e na Europa. Eu tenho uma coisa assim até curiosa, se você me permitir contar. Por favor. Eu tenho 69 anos e quando eu era estudante, estudei aqui na Caetano de Campos, na Praça da República, né? Se eu chegasse para o meu pai e falasse assim: pai, eu quero ser esportista, ele falava: não, de jeito nenhum. Vai ser médico, dentista, advogado, o que for, engenheiro, tudo mais. Esportista era uma coisa assim que tinha um certo combate. E hoje a gente percebe que é um caminho. Se eu fizer aqui para todos os seus telespectadores, falo os 10 ídolos da vida de vocês, eles vão falar no mínimo 5 esportistas. Ah, tenho certeza sem disso. Sem dúvida. Se não falarem os 10. Que nunca nos decepcionaram. Tá? Foram pessoas que trouxeram honra para o país, orgulho, trouxeram imagens inesquecíveis. Né? Recentemente, assim, passou até uma filmagem de uma série de eventos esportivos brasileiros, uma coisa fantástica. Assim, você vê pessoas que se superaram, que foram... brasileiros que nos deixaram cheio de orgulho. E a chegada do atleta? A gente está falando de clube. Né? Você falou que são 3.500 só aqui em São Paulo. Só aqui em São Paulo. São 13 mil no Brasil. 13 mil clubes. No Brasil todo são aproximadamente 40 milhões de associados em clubes. E aqui em São Paulo, 10 milhões. Então, no estado de São Paulo. Eu queria duas perguntas a você. Primeiro, você falou um tema que para mim é muito relevante, porque... eu sou associado de um clube aqui de São Paulo e nós notamos que nos últimos 20 anos, mais ou menos, de 15 a 20 anos, teve uma queda muito grande, pelo menos no número de associados. Como os clubes vêm enfrentando isso? E segundo, o acesso do atleta mais carente. Vamos supor, um jovem aqui, vamos pegar o exemplo da nossa cidade, um jovem da periferia aqui de São Paulo, que de repente ele não faz parte de clube nenhum, mas ele tem uma habilidade esportiva. Como é que é o acesso dele para poder... desenvolver esse esporte no clube? Então, quanto à sua primeira pergunta, realmente de 20 anos atrás, de 20 anos para trás, aconteceu uma grande concorrência, diversas concorrências, melhor dizendo, que foram os condomínios, tá? E as academias e a praia, de uma forma geral. O que que no condomínio... Eu me lembro que tinha anúncios de imóveis em São Paulo onde não se oferecia pelo da porta para dentro, que tinha da porta para fora. Tem piscina, quadra, furo. Interessava mais a área de lazer. De né? lazer do que a área interna do apartamento. E as academias que tinham muito mais voltado diretamente. Uma curiosidade também que é muito interessante. Eu, quando tinha assim, 14, 15 anos, eu chegava no Pinheiros, que é o meu clube, e tinha uma bola do lado da quadra ali. Então, eu chegava a ficar jogando um basquete sozinho, aí chegava alguém, tirava um 21, uhum. né? Daqui a pouco chegava uma turminha e a gente fazia um rachinha.
Hoje, não tenha dúvida que se o clube não prestar um ótimo serviço para o seu associado, ele perde o sócio. O que, que o sócio quer? Chegar num clube, ter torneio para ele participar, né? Ter uma academia da melhor qualidade, ele quer toda uma prestação de serviço para poder justificar o valor da mensalidade, que é uma coisa até muito interessante. E eles, nós fomos percebendo ao longo do tempo que é importantíssimo essa prestação de serviço para o sócio cada vez mais ficar vinculado ao clube. É importante que ele tenha compromissos com o clube. Nós moramos, principalmente aqui em São Paulo, nós moramos numa cidade que qualquer movimentação que você faça é uma movimentação sempre complicada, né? Então você tem que chegar num clube e receber uma grande prestação de serviço. E a gente percebe que os clubes, esse papel, o Sindiclube vem ajudando muito, os clubes estão identificados com isso, estão se tornando prestadores de serviço, estão procurando o melhor para o seu associado. Porque senão a pessoa realmente não vai. Porque hoje no condomínio dele, via de regra, ele já tem a piscina, ele tem um salão de festa, às vezes ele tem uma pequena academia ou no próprio condomínio, bem próximo à casa dele. Então, realmente, para ele se deslocar e ir até o clube, tem que ter algum outro atrativo. Essa prestação de serviço forte. Não tenha dúvida que esse é o caminho. E hoje, o Sindiclube, por exemplo, tem uma universidade corporativa que é para formação de mão de obra para o segmento. É a única que existe no nosso segmento. Nós temos toda a parte esportiva, cultural, social, trabalhista, quer dizer, um apoio para que o dirigente de clube possa cada vez mais aprimorar a administração do seu clube e prestar um serviço melhor. E uma coisa muito interessante, todo aquele... Então, algo que eu gostaria de fazer um registro, que eu até acho muito engraçado. Há 40, 50 anos atrás, os clubes se achavam, por conta da parte esportiva, concorrente um do outro, né? Então era assim, eu sou sócio de um clube, você é do outro, então a gente tinha uma certa animosidade. E ao longo do tempo, a cultura que nós estamos também procurando colocar, os clubes não são concorrentes. Você é sócio do seu clube porque você tem os seus amigos, porque é perto da sua casa, porque você tem as suas conveniências, eu sou sócio do meu pelas mesmas razões ou outras. Então, hoje, o sindicato faz essa troca de experiências. A gente está agora fazendo, no interior do estado, já pelo terceiro ano, encontros com dirigentes de clubes, exatamente para essa aproximação, levando ideias, recebendo ideias para uma troca de informações saudável para o segmento. E a segunda parte da pergunta, o jovem carente, que mora num lugar mais simples, que não tem acesso ao clube, mas tem uma habilidade esportiva. O clube oferece alguma coisa a ele, alguma facilidade? Então, hoje, diversos clubes do estado de São Paulo têm uma categoria de associado que chama militante, que é exatamente para esses valores, até valores até de pessoas carentes, que possam ir no clube, ter uma participação esportiva e se tornar um futuro atleta. Hoje isso é muito difundido. Tá? Tem clubes que têm assim, um número expressivo de pessoas que acabam se integrando e recebendo até os méritos do clube, em função até dos seus resultados, tornam-se até sócios beneméritos, como toda a história dos clubes do estado de São Paulo. E esse militante que tem essa facilidade quanto a pagamento, ele não paga nada para participar das atividades não do clube? Não paga nada. Eu estou respondendo aqui pela grande maioria. Não paga nada e ele tem uma participação esportiva, tá? Que à medida que ele vai crescendo no clube, à medida que ele vai ficando um atleta de ponta, ele vai de ponta ou um atleta, como nós falamos aqui, acima da média. Acima, né? Da média, ele tem todo um caminho esportivo para seguir. Tinha muito se falou do legado da Copa do Mundo, né?
Que não, vai ter um investimento, mas vai ficar um legado. É, vai ser um investimento particular, quando na verdade isso não existiu. O investimento foi público, a verdade é essa, 90% do dinheiro. Porque falavam que 10% ia ser público e 90% particular. Aconteceu ao contrário na Copa. 90% foi o dinheiro do nosso imposto e 10% particular. E o legado questionável, muito questionável até hoje, tanto no que se fez quanto no que se deixou de fazer. Para os Jogos Olímpicos, você acha que isso daí pode ser revertido para o clube, para a população? Pode ter um legado positivo? Olha, eu acho que não é que só pode, terá. Posso afirmar isso com bastante força. Mas por que essa convicção? Para se ter uma ideia, o Comitê Olímpico Brasileiro já fez uma agenda para as entidades, para os países que virão, que são 204, tá? Que virão disputar as 32 modalidades aqui, o Comitê Olímpico fez uma agenda de tudo que pode ser oferecido no Brasil para eles ocuparem. Porque se nós formos fazer um pensamento sobre isso, é o seguinte, para um chinês vir para cá e disputar uma Olimpíada, só de adaptação, ele precisa de uma semana, 10 dias, concorda? Acho que fuso horário, alimentação, um monte de coisa. Todas essas... clima. Muitos vão sair de lá em pleno inverno, chegar aqui em pleno verão. A partir, agora já do não, final... Não, desculpa, é o contrário. Não. Eles vão sair de lá no verão, chegam no inverno. No inverno aqui, isso. Exato. Desculpe. A partir do final do ano, diversas delegações já estão utilizando, foi feito até um livro sobre isso, de disponibilidade, para essas equipes do exterior virem para cá e treinarem. Por exemplo, treinar em janeiro, fevereiro, março, entendeu? E aí vai e volta para o seu país para poder chegar, ter uma adaptação forte até o momento da Olimpíada. E muitos das equipes, muitos dos clubes, estão trocando com as equipes os equipamentos. Isso é uma coisa muito interessante. Isso realmente. Ao invés de um clube pedir... É uma modernização, né, do equipamento. Exatamente. Pedir recurso. Olha, você não vai precisar de uma pista de atletismo? Põe a pista igual da Olimpíada e você usa o clube aqui por tanto tempo. Instala a piscina, que é aquela piscina Mirta, que é um modelo italiano, que é muito interessante. E lá não tem mais... O esporte tem coisas assim cativantes até. Essa piscina, ela não tem mais a lateral. Olha que interessante. Ah, para não dar aquele efeito da onda, né? Bater onda. E voltar no Você atleta. Você pode ver, né? Que dificilmente o da raia 1 e da raia 8 são sempre o último e o penúltimo. O que acontece? Agora ela tem uma saída da água lateral e a água vem por baixo. Então, quando a pessoa cai na água, aquela água vai por baixo e volta com filtragem, com tudo isso. Então, hoje, o pessoal está fazendo um tipo de negociação, assim, instala uma piscina daquela, eu cedo o treinamento para você por tanto tempo, as negociações vão acontecendo. Por isso que eu estou dizendo que nós estamos na década do esporte, porque tudo isso vai trazer inúmeros equipamentos de ponta para os clubes. E vai levar, naturalmente, a uma participação maior do esporte nos clubes. E você está otimista quanto a número de medalhas, crescimento já para esses Jogos Olímpicos aqui do Rio de Janeiro? Você acha que já pode ter um salto aí até acima do que o brasileiro espera? Olha, isso é difícil afirmar. Eu posso fazer uma afirmação pessoal. Eu acho que o Brasil termina a Olimpíada de 2016 entre as 10 potências do mundo. Tá? Tenho, assim, uma firme convicção que isso vai acontecer. Tem uma série de favorecimentos, que é o fato de ser aqui no Brasil, com a nossa torcida, e somos especializados em torcidas que são fortes, que estimula o esporte, né? E a gente vem percebendo que essa preparação brasileira está muito intensa, muito forte. Então,
Evidente que são competições, é aquele momento, né? Mas eu estou com muita fé. Netinho, nosso programa está acabando. Eu gostaria de te colocar à disposição aqui algum tema que eu não perguntei, algum recado que você queira passar para o nosso telespectador. Por favor, fique à vontade. Eu queria agradecer muito essa oportunidade de vir aqui e falar um pouco sobre o esporte. Não sou o mais gabaritado para isso, mas tenho assim, muito prazer em estar dando todas essas informações. E reitero aquilo que eu acabei de falar. É um grande momento do esporte brasileiro. Se nós fizermos uma avaliação, os dois países mais fortes do mundo, Estados Unidos e a China, tá? São os dois que disputam as Olimpíadas, os grandes campeonatos mundiais, tudo isso. Então, o esporte é uma força que tem que crescer no nosso país cada vez mais. Já existem dados aí que a cada um dólar que se gasta no esporte, se economiza quatro em saúde. Então veja que às vezes a gente corre atrás do prejuízo da saúde, que não tem hospitais, não tem isso. Talvez tenha uma outra alternativa aí, que talvez não seja a solução definitiva. Sim, mas preventiva e forte, né? E forte, tá? E de valorização. Se nós falarmos aqui, 10 atletas foram todas pessoas de origem simples que se tornaram, posso falar dois famosíssimos do futebol, Pelé e Garrincha. Duas pessoas simples que foram transformados em ídolos nacionais, ídolos mundiais, exclusivamente por causa do esporte. Muito obrigado por ter aceito o nosso convite. Foi um prazer recebê-lo aqui. Muito obrigado. É o nosso encontro de final de noite, programa Ponto de Equilíbrio. Boa noite.